Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Force, sempre bem-vindo a mais um vídeo, eu sou de volta com o Trove. E no vídeo de hoje nós vamos abrir, tá tendo esse evento dos 50% de bônus Shadow Shards. E na sexta-feira eu farmei o quanto eu pude, que deu pra fazer essas quase 500 caixas. Então na sexta-feira tava caindo na pinhata, na pinata normal tava caindo 49 por arena, 49 shards por arena. Então deu pra fazer 466 caixas. Meu Deus, eu nunca vi tanta caixa. Então nós vamos abrir todas elas. Eu tenho algumas outras caixas, então outros vídeos de abrindo caixas vão surgir, beleza? Então vamos lá. Eu preciso de exatos 17 ou 18 hertz. 17, então por favor, 17 hertz é só o que eu peço. Então vamos lá, lembrando que essa caixa tem sistema de karma, então no mínimo 7, 14, 21, 28, 32, 39, 40, meu Deus, 7, 14, 21, 28, 32, 39, 46, então no mínimo 7 coisas raras a gente vai pegar. Então vamos abrir. Preciso de pérolas também, pode me dar também, jogo. E vamos, eu não vou fazer muita cerimônia. E vamos ver. Eu preciso de hertz, porque até hoje, apesar de ser Master 200 e... 200 e quanto? 238. Eu não tenho tudo do The Shadow Tower ainda, por preguiça e por falta de flux. Tá vendo, ó, sistema de karma chegando. Maravilha. Não foi pelo karma, isso é bom. Conseguimos nosso primeiro heart, faltam 16. Eu tenho fé que eu vou conseguir esses 16. Tá, talvez não 16, mas o maior número possível que eu consegui já tá bom. Shadow Key, não. O karma tá quase ativando. Lembrando que no futuro vai existir uma barrinha, sei lá, em cima da caixa ou algum lugar, indicando quantas caixas faltam pra você atingir o karma. Lembrando que karma são a cada 70 caixas, tá? Ok, pegamos mais um hertz pelo sistema de karma. Então, o bom é que olhos que eu tô gastando bastante, eu vou recuperá-los, né? Só vem flux, mas flux já tá bom na caixa do Bone Dragon. Que esse sistema de karma está parecendo me ensar. Caraca, só um olho mesmo. Mais um hertz, por favor. Tentáculos, olhos. Tentáculos eu vou precisar também. Hein? Opa, mais um hertz e não foi pelo karma ainda. Ok. Ainda restam mais de 350 caixas. 50 olhos, ótimo. Quarto hertz, dessa vez por karma, então. Já abrimos 140 caixas, mais ou menos. E 4 hertz, sendo que 2 desses foi pelo sistema de karma. Então, se o sistema de karma não existisse, eu só teria pego 2. Eu peguei 4. Então, olha aí, ó. Falta só 13. Por favor, 13 hertz. Não tô pedindo muita coisa, não. É o mínimo que pode vir nessas caixas. 13 hertz, né? Caraca, vem pelo menos pérolas. Preciso de muitas pérolas. Pure of Wisdom. Bora. Por favor. Mais um hertz. Mais um hertz, por favor. O karma vai ativar daqui a pouco. Caraca, eu já peguei mais de 1k de olhos. Ok. Terceiro hertz vindo do karma e quinto hertz no total. Vamos convidar algum cara aleatório? Vamos convidar o Wesley pra me dar sorte aqui. Não sei se ele vai aceitar. Vamos. Caraca. Ah, pelo menos 10, né?
50 tá bom. Cara, falei, ó, foi só falar nele, ele dá sorte, ó. Ele é ostentação. Maravilha. Uma asa. Eu não sei quanto ela tá valendo, não. Daqui a pouco, quando assim que eu terminar de abrir o vídeo. Ah, ele tá em ST. Ah, tá. Não foi pelo karma. Sexto hert e a asa também não foi pelo karma, hein? Significa que daqui 10 caixas, acho que vem outro. Mais um. Ainda não foi pelo karma, caraca. Ou fui e eu não vi? Não, ainda não foi pelo karma. Eita, surgiu alguém aqui. Não sei se foi o Wesley. Pérola. Não foi pelo karma ainda? Tá, pegamos mais um hert. Vamos arredondar aqui. Tá, agora daqui 10 caixas eu acho. Então, 8 hertz e uma rasa, 4 pérolas e um K e meio. Tudo que eu quero, eu não quero nem asa. Claro que asa é sempre bem-vinda, mas... hertz, por favor. Esse sim foi do karma. 9 hertz, faltam 8 só, trove. Por favor, mais 8. Se não for pedir muito, claro. Olhos, tentáculos. Já tô nos 5k de olhos. Ok. As mensagens do karma já tá aparecendo ali. Opa, 50 olhos bom. Chamou pra quê? Pra você dar sorte aqui. Mais um hertz, pelo menos, só pra arredondar 10. Eu gosto de números redondos. Só pra ficar 10. Por favor, trove. Mas esse também foi do sistema de karma. 10. 10 hertz. Meu Deus do céu. Caraca, é muito hertz, mano. Ih, ele caiu ou saiu. O sistema de karma vai ativar mais uma vez ainda. Então, no mínimo, mais uma coisa boa a gente vai pegar. Quem sabe mais uma asa. 50 olhos, excelente. Ele tinha caído, surgiu de novo. Ok. Shadow K não, por favor, Shadow K não. Já estou com 6k de olhos. Meu Deus. Caraca, se o meu jogo abrisse tão rápido quanto o seu, eu tava feliz. Caraca. Ativamos mais uma vez o karma. 11 hertz. Restam 30 caixas apenas. Cara, quanto olho. Meu Deus, quanto olho. Quanto olho, meu Deus do céu. Caraca. Passou uma moto aqui só pra... Caraca, eu peguei uns 6 vezes seguidas isso. Não que eu esteja reclamando, né. Passou uma moto aleatória aqui. Pra fechar o vídeo, outro hertz. Essa moto continua passando. Últimas caixas: 4, 3, 2, 1. Acabou. Então, pegamos. Caraca, sempre quando eu for abrir caixas e lembrar, eu vou. Deixa eu mandar. Eita, não, meu Deus. Só me dar um sorriso pra falar aqui, sei lá, acabei o vídeo. Então, 466 caixas, peguei uns 4k de olhos, uns 100 tentáculos, não sei, vejam aí quantos eu tinha antes, não lembro. 12 hertz e uma asa. Vamos ver quanto tá valendo essa asa.
Vamos ver. Wing. É Wing ou Wings? É Wings, né? Wings of Darkness Night. 11k? Tá, ela tava por 30, né? Obviamente eu não vou vender ela agora, por causa do evento ela tá bem mais barata. Então, vamos guardar ela aqui. Que mais? Vamos guardar a pérola aqui. E eu tenho aqui mais um hertz. Então, faltam 4 hertz só pra eu fechar tudo do Shadow Tower. Então, é isso. Esse foi o vídeo. Fazendo... Ó, por isso que eu chamei ele, ó. Olha só. Olha isso. Então, esse foi o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Deu pra fazer um... aproveitar o evento... o evento dessa semana. Espero que você tenha gostado. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário. Se inscreva no canal caso você não seja inscrito. Lembrando que possivelmente quando você estiver assistindo esse vídeo, o clube já deve estar cheio, mas eu anuncio vaga no Facebook e no Twitter. Então é importante você me seguir no Facebook e no Twitter, né? Ambos é Force XDS. Aparece em todo o final do vídeo. Tem os links na descrição. Na descrição tem todas as minhas playlists, incluindo a playlist de Truve. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Saga!